Nesse vídeo você vai aprender como ganhar gift card das empresas Uber, Netflix, iFood, Centauro, NetChoice, entre outras grandes empresas aí do mercado brasileiro. E tudo que você tem que fazer é apenas digitar aí no seu teclado ou no seu computador, fazendo apenas isso aqui, ó, literalmente, para você estar andando de Uber de graça ou comendo aí no iFood da vida de graça. Então, se você duvida, fica comigo no vídeo e vamos para a vinheta. Bom, para você que está chegando agora aqui no meu canal, sejam todos bem-vindos. Meu nome é Smack Oliveira e falo aqui da cidade de Fortaleza, no Ceará. Aqui eu mostro possibilidades de você estar ganhando dinheiro aí através da internet, usando o seu PC ou apenas teu celular. Eu não vou te ensinar a ficar rico, como muitos te mostram aqui, mas vou te mostrar algumas coisas que eu faço no meu dia a dia que dão certo e que dão para pagar aí uma conta de água, uma conta de luz no final do mês. Então, se você é uma pessoa que está buscando essas possibilidades, te convido a se inscrever aqui no meu canal. Tenho diversos vídeos. Recentemente, nosso canal foi monetizado, né? Gostaria também de agradecer essas pessoas aí que contribuíram com o crescimento do meu canal. Então hoje, nesse vídeo, eu vou te mostrar uma possibilidade de você estar comendo aí no iFood, andando de Uber, totalmente de graça. Tudo que você vai fazer é apenas digitar no seu teclado, seja ele no seu celular ou no seu computador. Então vamos para a tela do meu PC, que lá eu te explico tudo. Bom, pessoal, atualmente a gente sabe que existem diversos navegadores na internet, né? Os mais conhecidos, os mais famosos aí são o Opera, né? O navegador Google Chrome. O Chrome eu usei muito, eu usei bastante porque ele tem as extensões e isso facilita bastante a vida para quem trabalha na internet. E também existe o Firefox, né? O Firefox também, ele é um dos navegadores aí que muita gente gosta de usar. O Opera, a galera dos games gosta mais porque parece que ele se torna um pouco mais veloz, né? Na internet. Então, assim, eu não sei, eu não usei, então não posso falar com prioridade. Mas o navegador que eu quero mostrar para vocês hoje, ele, além de ser uma mistura, né, de Google Chrome com o Bing, né? Ele facilita demais a vida da gente, porque também tem as extensões, né? Uma das coisas que eu priorizava assim no navegador era as extensões. E além dele ter diversas vantagens, né, para quem navega na internet, ele também traz as extensões. Então tudo que você tem que fazer é apenas digitar. Isso mesmo, uma coisa que você já faz aí no seu dia a dia. Então eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu tenho 2.388 pontos, né? E o que representa esses pontos? Nada mais é de que cada vez que eu digito aqui, eu posso colocar simplesmente isso aqui, ó, e apertar um Enter, e ele vai me dar as moedas. Tá vendo aqui que já mudou, ó, para 2.391. Vou digitar de novo para vocês verem, ó, 2.391. Vou apertar Enter de novo e aí ele vai aumentando esses pontos. E aqui existe, né, um limite diário onde eu posso estar fazendo esses pontos. Se eu não me engano, ele chega aí mais ou menos a 100 pontos no dia pelo computador e também 100 pontos por dia pelo celular. E aí tudo que você tem que fazer é isso, você digita, né, os pontos aqui vão aumentando. Também existe a funcionalidade de você, ó, toda vez que você abre aqui nessa medalhinha, você clica, você aperta aqui, ó, onde está esses pontos, tem mais, né, e o ponto, e aí você já ganhou mais 10 pontos. Vou voltar aqui para você ver, ó, como já vai mudar, certo? 2.400, e aqui eu aperto de novo, aí tem mais aqui 10 pontos para ganhar. Clico aqui, ó, e aí eu já ganhei mais 10 pontos, e aí você vai somando esses pontos. E aí depois disso, o que é que acontece com esses pontos? Você, tudo que você vai fazer é apenas trocar, né? Trocar por gift card, trocar por gift card da Netflix, da Uber. Eu já saquei dois valores de R$25 aqui da Uber, certo? Eu vou até mostrar aqui o histórico para vocês, ó. Aqui no dia 23/4. É muito rápido, galera, os pontos. Se você todo dia fizer isso aqui, você vai sacar rapidinho, certo? Aqui, ó. Dia 23/4/2023, eu saquei R$25. E aqui no dia 14/3, eu saquei mais R$25. Então, praticamente aí num mês, né, você já faz. É porque eu não espero, galera, mas não, eu poderia ter ganhado um pouco mais, certo? Tem dias que eu não digito, tem dias que eu não faço, certo? Mas é bem tranquilo. Vou clicar aqui no detalhe do pedido. Esse aqui foi o código, ó.
Só que eu já resgatei, né? Não adianta você tentar resgatar aí os malandros de plantão. Mas aqui já resgatei, certo? Aqui é como você pode, né, tá adquirindo aí as vantagens. No meu caso, eu sou já nível 2, certo? Você ganhou 1.470 pontos este mês, você continuará no nível 2. Então aqui você pode, ó, pesquisar pelo computador, certo? Coisa que eu tava mostrando para vocês agora. Pesquisar pelo móvel. Então aqui, ó, só recapitulando aí, corrigindo, são 90 pontos pelo computador, 60 pontos pelo móvel e um bônus, né, que a Microsoft Edge ela te dá, certo? É de até 360 pontos. E aqui você também pode concluir tarefas diárias, né, que é essa que eu mostrei para vocês agora, onde você vai clicar nessa barrinha e ganhar esses pontos. E você pode estar também comprando, né, na Microsoft Store e estar ganhando pontos. E para você que tem um Xbox, né, você pode também estar ganhando jogando, né, simplesmente jogando jogos através da Microsoft Box ou do seu Xbox, beleza? Então é isso aí, ó. Aqui são os gift cards que você pode estar ganhando. Tem da Roblox, tem o cartão presente da Xbox, né? Tem o cartão presente da Microsoft, PC Games, Skype, vários jogos aqui, ó, Centauro, certo? Aqui eu recomendo vocês colocar da Netflix, porque esses pontos, né? Aqui é do iFood, eu cliquei do iFood, mas era certo, é aqui, olha, Netflix. Porque aqui, ó, 12 mil pontos, certo? Você consegue tirar R$150. 12 mil pontos. E 2 mil pontos vocês fazem isso aqui num pulo, certo? Eu creio que dentro de 2 meses vocês fazem aí esses R$150. E aí vai ter um bocado de tempo aí sem pagar a Netflix. E aqui vocês podem fazer 7.250 pontos e estar resgatando R$30 da NetChoice. Então é bem simples, você pode definir como uma meta. Então toda vez que você atingir essa meta, automaticamente o programa ele vai te avisar, certo? Através do teu e-mail ou de notificação. Então meus pontos aqui de hoje, certo? Que eu já fiz, né? E é isso aí, não tem muito o que falar. É bem simples. Tudo que você vai fazer é baixar aqui a extensão, certo? Você vai baixar a extensão. Vou deixar esse link aqui no primeiro comentário fixado para você baixar. Você baixa no seu computador e baixa também no seu celular. Bom, rapaziada, então é isso. Vou ficando por aqui. É só isso que você tem que fazer. Baixar a extensão que vai estar no primeiro comentário fixado. Instalar no seu PC ou no seu computador. Baixar no seu PC ou no seu celular. E começar a usar a extensão de forma simples. Pelo celular, tudo que você tem que fazer também é digitar do jeito que eu mostrei pra você. Fazer seus pontos aí diário. E depois disso, você pode estar trocando aí pelo gift card no qual você desejar. Netflix, Centauros, Uber ou qualquer outro gift card aí que você tiver interesse. Então, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa teu like no vídeo. É muito importante. Deixa um comentário aí, pelo menos para dizer qual a cidade que você está, porque vai gerar engajamento e vai mostrar pro YouTube o quanto esse vídeo está sendo importante para outras pessoas. Então, vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Forte abraço e fui.